que aconteceu com a Kodak vai acontecer com um monte de indústria nos próximos 10 anos. Você poderia imaginar, em 1998, que 3 anos mais tarde você nunca mais iria registrar fotos em filme de papel? No entanto, as câmeras digitais foram inventadas em 1975. Assim como acontece com todas as tecnologias exponenciais, elas foram decepcionantes durante um longo tempo, até se tornarem imensamente superiores e dominantes em poucos anos. O mesmo acontecerá com a inteligência artificial, saúde, veículos autônomos e elétricos, com a educação, impressão em 3D, agricultura e empregos. O software irá destroçar a maioria das atividades tradicionais nos próximos 5 a 10 anos. O Uber é apenas uma ferramenta de software. Eles não são proprietários de carros e são agora a maior companhia de táxis do mundo. A Airbnb é a maior companhia hoteleira do mundo, embora eles não sejam proprietários. Inteligência artificial. Computadores estão se tornando exponencialmente melhores no entendimento do mundo. Nos Estados Unidos, advogados jovens já não conseguem empregos. Com o Watson da IBM, você pode conseguir aconselhamento legal com 90% de exatidão se comparado com os 70% de exatidão quando feito por humanos. Por isso, se você está estudando direito, pare imediatamente. Haverá 90% menos advogados no futuro. Apenas especialistas permanecerão. O Watson já está ajudando enfermeiras a diagnosticar câncer, 4 vezes mais do que enfermeiras humanas. O Facebook incorpora agora um software de reconhecimento de padrões que pode reconhecer faces melhor que os humanos. Em 2030, os computadores se tornarão mais inteligentes que os humanos. Veículos autônomos. Já em 2018, os primeiros veículos dirigidos automaticamente aparecerão ao público. Ao redor de 2020, a indústria automobilística inteira começará a ser demolida. Nossos filhos jamais necessitarão de uma carteira de habilitação ou serão donos de um carro. Isso mudará as cidades, pois necessitaremos 90% a 95% menos carros para isso. Poderemos transformar áreas de estacionamento em parques. Cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas morrem a cada ano em acidentes automobilísticos em todo o mundo. Temos agora um acidente a cada 100 mil quilômetros. Mas com veículos autodirigidos, isso cairá para um acidente a cada 10 milhões de quilômetros. Isso salvará mais de 1 milhão de vidas a cada ano. Companhias tradicionais de carros adotam uma tática evolucionária e constroem carros melhores. Enquanto as companhias tecnológicas, Tesla, Apple, Google, adotarão a tática revolucionária e construirão um computador sobre rodas. Companhias seguradoras terão problemas enormes, porque sem acidentes, o seguro se tornará 100 vezes mais barato. O modelo de negócios de seguros de automóveis deles desaparecerá. Os negócios imobiliários também mudarão. Pelo fato de poderem trabalhar enquanto se deslocam, as pessoas vão se mudar para mais longe, para viver em uma vizinhança mais bonita. Carros elétricos se tornarão dominantes até 2020. As cidades serão menos ruidosas, porque todos os carros rodarão eletricamente. A eletricidade se tornará incrivelmente barata e limpa. A energia solar tem estado em uma curva exponencial por 30 anos. Mas somente agora você pode sentir o impacto. O preço da energia solar vai cair de tal forma que todas as mineradoras de carvão cessarão atividades ao redor de 2025. Com eletricidade barata, teremos água abundante e barata. A dessalinização agora consome apenas 2 kWh por metro cúbico. Imagina o que será possível se cada um tiver tanta água limpa quanto desejar, quase sem custo. Saúde. Teremos companhias que irão construir um aparelho médico chamado Tricorder na série Star Trek, que trabalha com o seu telefone, fazendo o escaneamento da sua retina, testa sua amostra de sangue e analisa sua respiração por meio de bafômetro. Ele então analisa 54 biomarcadores que identificarão praticamente qualquer doença. Vai ser barato de tal forma que em poucos anos cada pessoa desse planeta terá acesso à medicina de padrão mundial praticamente de graça. Impressão 3D. O preço da impressora 3D mais barata caiu de $18 mil para $400 em 10 anos. Nesse mesmo intervalo, tornou-se 100 vezes mais rápida. Todas as maiores fábricas de sapatos começaram a imprimir sapatos 3D. A estação espacial tem agora uma impressora 3D que elimina a necessidade de se ter um monte de peças de reposição como era necessário anteriormente. No final deste ano, os novos smartphones terão capacidade de escanear em 3D. Você poderá escanear o seu pé e imprimir sapatos perfeitos em sua casa. Na China, já imprimiram em 3D todo um edifício completo de escritórios de 6 andares. Lá por 2027, 10% de tudo que for produzido será impresso em 3D. Oportunidades de negócios. Se você pensa em um nicho no qual gostaria de entrar, pergunte a si mesmo: será que teremos isso no futuro? E se a resposta for sim, como você poderá fazer isso acontecer mais cedo? Se não funcionar com seu telefone, esqueça a ideia. E qualquer ideia projetada para o sucesso no século XX estará fadada a falhar no século XXI. Agricultura. Haverá um robô agricultor de $100 no futuro. A
agricultores do terceiro mundo poderão tornar-se gerentes de suas terras em vez de trabalhar nelas todos os dias. Atualmente, cerca de 30% de todas as superfícies agriculturadas são ocupadas por vacas. Imagine se tais espaços deixarem de ser usados desta forma. Há muitas iniciativas atuais de trazer proteína de insetos para o mercado. Eles fornecem mais proteína que a carne. Deverá ser controlada de fonte alternativa de proteína, porque muitas pessoas ainda rejeitam a ideia de comer insetos. Até 2020, haverá aplicativos que podem saber se você está mentindo pelas suas expressões faciais. Imagine um debate político onde estiverem mostrando quando as pessoas estão dizendo a verdade quando não estão. O Bitcoin, dinheiro virtual, pode se tornar dominante e poderá até mesmo tornar-se uma moeda reserva padrão. Longevidade. Há 4 anos, a expectativa de vida costumava ser 79 anos, e agora é de 80 anos. Atualmente, a expectativa de vida aumenta uns 3 meses por ano. Por volta de 2036, haverá um aumento de mais de 1 ano por ano. Ou seja, todos passarão a viver vidas longas, possivelmente bem mais de 100 anos. Estamos vivendo a 4ª Revolução Industrial. Bem-vindos! Toda vez que eu vejo esse vídeo, eu fico impactado, porque realmente a gente está vivendo um momento realmente incrível, né? Então... Boa noite, pessoal! Boa noite! Eu me chamo Jailson, né? E eu quero agradecer a Deus no meu lugar mais uma vez por estar aqui e agradecer a todos que estão aqui, né? Uma salva de palmas a vocês aí, né? Vocês estão querendo uma grande oportunidade, vocês estão no local certo. E eu vou ficar só com minhas palavras. Eu vou chamar um cara aqui também que eu estou muito entusiasmado muito com essa empresa e por ele, porque ele está desenvolvendo esse negócio, pouco tempo de negócio. Ele está bombando, eu tenho aprendido muito com ele. E vou deixar ele falar um pouquinho da vida dele aqui com vocês, tá bom? Meu amigo Jackson, receba uma grande palma. Obrigado. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Obrigado. Galera. Novamente, uma boa noite para todos. Boa noite. Todo mundo já me conhece. Para quem não me conhece, meu nome é Jackson, convidado. Tá? Galera, é o seguinte, para mim é uma honra estar tá aqui com vocês hoje, né? E sempre que eu vou estar, porque eu estou um pouco emocionado, com certeza, não é a primeira vez que eu falar aqui em público assim, para muitas pessoas, mas a gente dá uma impactada, tem que é de ler, né? Então vou soltar um pouquinho aqui. Quem é o Jackson, galera? O Jackson, galera. É uma pessoa muito humilde, né? Que chegou, conheceu essa empresa, a FEMUV TV, através de um brother meu hoje, que considero muito, que é o Fabrício, tá? E o que eu posso dizer para vocês, galera? Um pouco mais sobre o Jackson. Pode ver, hein? Vamos só um minuto, pessoal. Segura a onda. Ao vivo é assim mesmo. Ao vivo é assim mesmo. Ao vivo é o que tem que fazer com valer a pena. Pronto. Vamos ver o futuro. Atenção pessoal, desligue o telefone celular de vocês, tá? E dedique o máximo de atenção, 100%, né? Atenção de vocês, para poder vocês também tirar a dúvida de vocês no final dessa apresentação. Qualquer dúvida que você tiver, no final a gente tira. Enter, é isso. Gente, eu também estou vendo agora aqui, tá? A mexer também agora aqui nessa tecnologia nova aqui, meu parceiro. Tá de fuder com o respeito. Vamos lá. Aí, minha história, né? Passando aí? Isso. A minha história para a gente, como o Paulo me ensinou agora, aprendi agora hoje também junto com vocês, tá? A minha história é a seguinte, pessoal, eu trabalhei também já na Sky, já estava já atuando na Sky, tá? Então, assim, o que me chamou muita atenção da PMU que tive, eu falo logo com o real logo, pessoal. O que me chamou a atenção é essa relação que eu tive, né, na Sky, que eu trabalhei com pacote de TV. Então, assim, como eu vendi pacote de TV, eu vendia 100 pacotes por mês, como eu tenho uma menina nossa que vende também na NET, ela vende 240. Mensal. Então eu vendia 5 meses. Eu não ganhava um real. Assim, eu ganhava comissão, mas não tinha essa possibilidade da PNUV também. A gente tinha o quê? Da mensalidade que você receber o integral, ou 4% até 5% no final. Enfim. Sky. Recebeu também na parte, tá? Aí que eu fui supervisor também, tá vendo? Um monte de pessoa. Estou um pouco nervoso, não vou mentir, porque é a primeira vez aqui junto com vocês, então tá dando nervoso mesmo, mas legal, pessoal. O Jackson, sou simples, trabalhei na Star, trabalhei na Atlético e hoje vim falar da PNUV. Eu tô um pouco nervoso, cara, mas desculpa, meu parceiro, isso é normal. Gente, quem é a PNUV? A PNUV TV é a junção da Netflix, certo? É
é o quê? A Netflix é a TV, é a só séries, e a Penúltima TV é do outro canal liberado. É série A, série B. Então, o modo que eu falo é assim, pessoal. Pra ver na escala é assim: é série A, série B, telecine, futebol, canal adulto, canal de criança, tá? Enfim, todos os canais liberados. Onde que eu falei pra outro vídeo? Jackson, o que foi que chamou você a sua atenção? Então, já mudei, né? Não, mas se o que, que me chamou a atenção é porque eu quero ir no ponto dele da Penúltima pra mim, porque assim. O que eu estou fazendo aqui hoje, Jacques? Eu, minha família, minha esposa, é aniversário dela hoje, e minha mãe também está ali. O que me chamou a atenção para estar aqui hoje e estar aqui sempre? Foi essa empresa chegar na minha vida através do Fabrício. Eu vou contar a realidade logo que não ficar muito. O que me chamou muita atenção foi essa parte, gente, porque hoje eu tenho uma oportunidade de falar com a minha esposa, de falar com a minha mãe, com a minha filha que está ali, a Julinha, a Giovana também. Assim, hoje eu vou poder dar para você uma condições melhor do que eu já dou para vocês hoje. Como assim, Jackson? Hoje eu encontrei uma empresa de verdade, pelo que eu vi, pelo vídeo, pelas lives e pelo YouTube que eu vi. A sinceridade, eu tive uma empresa hoje, ela é totalmente independente, ela tem o tempo próprio, ela tem tudo próprio. Isso me impactou muito. Me impactou de uma maneira tão grande de eu estar aqui hoje, de abrir mão. Sim, uma coisa, não é assim, meu aniversário? Eu podia estar lá claro. Eu estou aqui, o meu compromisso, por quê? Eu estou abrindo mão de tudo para poder correr atrás do meu sonho. O meu sonho, pessoal, é o sonho de vocês também, que é o do Reginaldo, que está aqui hoje também correndo ali. Faz Uber também, está acreditando, já falou, Jackson, é o seguinte, meu parceiro, eu quero acreditar, eu quero estar junto, eu quero fazer acontecer. Eu falei para ele assim, Reginaldo, hoje eu conheci essa empresa através do Fabrício e esse cara aqui espetacular que é o Flávio, meu irmão. E deixa a gente assim, ó, tudo tremendo e impactado. Porque é o seguinte, parceiro, para você seguir uma pessoa, tem que acreditar. Então, assim, se a gente está aqui, é porque a gente acredita. Então, eu estou falando aqui o que está vendo na minha mente. Eu estou até fugindo daqui. Certo? Mas é dentro do contexto da Pergunta TV. Aonde, para mim, eu posso estar um pouco nervoso, estou mesmo, tá? Vou ser bem sincero, mas eu quero deixar aqui para todos aqui, galera, que para mim, eu falei, Fábio, eu estou abrindo mão, eu tenho uma microempresinha, eu falei, empresa, eu vou falar assim, porque é micro mesmo, porque é microempreendedor, mas é pequenininha, pode ser uma grande, eu estou desfazendo para entrar 100% de cabeça na Pergunta TV. Por que eu não vou até falar? Eu trabalhei na Sky há 4 anos, não foi uma empresa só não. Eu trabalhei na Gold, trabalhei na Landsat, trabalhei na Rivadinho, trabalhei em várias empresas aqui, cara. Eu vendia muito, eu tinha um golzinho, quando eu perdi esse gol meu, uma Blitz, né? Uma Blitz. É aqui. Não passa agora aqui, né? Aqui. Trabalhando. Eu não tinha condição de pagar nem um boot no meu carro. Eu trabalhando com uma equipe de 4 pessoas no meu carro, que eu vendi na Sky ali. O cara que foi preso, eu ia bater, patrão, tô aqui. Foi preso, aí na onde? Na orla, que lugar? Na porta da minha casa, então vai pra casa e vem só. Tava até hoje. Mas eu vendia 100 pacotes por mês. Eu ganhava, era 880, eu ganhava também mais a comissão. Só isso, mais nada. Então hoje, eu tenho a certeza, pessoal, que a gente que tá aqui, a gente já conhece a Pedro, já tá aqui guerreando, junto com esse parceiro que é o Flávio, que trouxe isso pra gente aqui em Salvador Bahia. Como eu falei para vocês, que eu vou falar aqui para mim, os convidados aqui daqui também, a verdade, meu irmão, que assim, a gente tem uma oportunidade aqui na nossa vida, na nossa mão, aqui em Salvador, irmão, você não tem nem ideia, parceiro, fica na nossa mão. Essa camisa de ouro, é um baú mesmo, como eu falo no começo, é um baú, meu irmão. Então, assim, quem não acreditar hoje, vai acreditar amanhã, e a gente vai abraçar, a gente vai resgatar. Olha, meu. E assim, nada é fácil. É isso? Nada é fácil. Então, pessoal, para poder eu ficar agora, eu estou relaxando. Porque assim, pessoal, eu trabalhei em várias empresas com gestão de pessoas, mas cada um lugar é um lugar. Tipo assim, eu fiquei muito tempo fora e hoje eu estou de volta aqui em Salvador, Bahia. Sou metropolitano, moro aqui na Boca do Rio, aqui na Alta Careiro, tenho 5 filhos. Minha esposa, aniversariante hoje, né? Tá? Minha filha tá ali, Julinha. Sabe da minha caminhada? Eu vivo de vendas, gente. Eu vivo de vendas. Esse cara me encontrou no crédito, ele não revestiu de R$1.
Ele tava lá por quê, pessoal? Divertiu de Noel. Porque é o seguinte, velho. Eu vendo tudo, meu irmão. Eu vendo tudo. E tudo quando esse cara me falou da Fermovie, que ele falou, velho, ele tava no fundo. Aí cheguei no fundo, revertiu com todo mundo. Não fui no fundo, não. Ó, cara, eu não fui no fundo, velho. Ele me chamou, velho. Deu o pessoal aqui, velho. Aí, pá, pessoal, muito bom dia. Tava trazendo, meu nome é Jackson. Aí, eu tinha que passar pra lá, pra cruzada. Ele tava só sendo ajudado. Aí, ele no fundo. Ele tava com o caderninho mesmo, a caneta. Tava se tremendo. Aí ele falou assim, ele falou assim, não tem seu nome aí, velho. Pra quê, rapaz? Ele não deu ele não, velho. Meu pai, você repetiu. É. Você paga mais isso. Tudo repetido, tudo repetido.
Agora, se você quiser repetir, eu fico repetindo os filmes. Os filmes. Ah, sim. Tá lá, okay. Repetido. Agora, se você vir para mim, ver, você vai ter 2.000 conteúdos. Você quer vir lá? Você quer vir agora? É. Você já tá, né? Então, você quer dizer? Já tá apaixonado e hipnotizado. Tem um perigo assim, ó. Ó, eu quero deixar assim, pô. Porque assim, o poder que a gente tem hoje, mas sempre da PMUV TV, meu parceiro, tá morado. Moral, pessoal, me desculpa aí. Aqui não abraça essa empresa, não abraça mais nada. Quem paga aluguel aqui? Quem paga aluguel? Quem paga aluguel é a mão? Paga aluguel. Eu paguei terrível. Então a gente merece uma renda extra. E também quem não paga, paga com de luz, paga com de água. Carro. Tem que ter uma renda extra. Então assim, a gente tem agora aqui na mão a fatizeira que a PMUV TV dando muitas comissões de tudo, irmão. Um exemplo. Se eu assistir, eu ganho. Pô. E se eu indicar, eu ganho também. E se eu montar a equipe, eu ganho também. Agora, se meu parceiro querer também trabalhar, eu também ganho, pô. Eu tava lá em Juazeiro, eu cheguei em Juazeiro, meu irmão. Eu juro pra você, por Deus, velho. Eu coloquei no nome aqui, a vovó 1, vovó 2 e vovó 3. Era tanta vovó, meu irmão. Meu pai chega pra ela e fala, meu filho, a TV da vovó grandona, a sala dela era a TV toda, mano. Mas não pegava nada, irmão. Não pegava Globo. A resolução, eu tô vendo com ela smart, eu tô com meu telefone em Juazeiro aqui, parceiro, com meu aplicativo. Eu tô com o Fábio, estou com o Fábio, é o seguinte, meu irmão. Vai tocar agora, mano. Você entendeu? Eu filho, adoro ver. Não tem mais tempo. Eu falei, peraí, só um minutinho. Ué, eu peguei o controle sozinho, irmão, sem saber. Porque o meu auxílio aqui é o Fabrício e Fábio. Eles têm falado, Jackson, é meu irmão. Ajude, não sei o quê. Ele tá gravando. É vovó assim, é vovó simulinho. Ih, mano, quando eu consegui, depois de meia hora, pelo café na hora, eu consegui, mano, conselheiro. Eu não fiquei ligando, não. A Adriana assim, ó, por Deus do céu, eu tenho 5 filhos, é sempre daí. É assim, ó. Fazer mais filhinho daí. Eu já tenho dois aqui. Eu juro pra você, por Deus, velho. Na TV fica assim, eu coloquei, aí deixa o aplicativo. Eu coloquei 9,7, meu. Eu coloquei logo 100. Eu falei, eu vou colocar um, nem um 2, nem um 3, meu. Vou colocar logo. É, porque o cara mandou uma lista lá, ó. Aí um louquinho. A boca é assim, ó. Que filme rápido. Eu falei, boa, será que é mesmo? Que? Ela falou, que laço que esse? Eu falei, boy, que laço que esse? Relaxa, calma, aí, pô. E o pai disse, como é que eu faço pra adquirir? Eu falei, pera aí. E a cara, a senhora quer assistir? Só assistir, quanto é isso de ganhar dinheiro? Ah, como assim? A senhora quer só assistir, ou a senhora quer indicar ganhar dinheiro? Pronto. É, então, vou indicar. Pô, eu juro por Deus, irmão. Lá em Juazeiro, em Petrolina, estou muito televisão já, rodando, eu vou ver. Eu não fechei com ninguém ainda, porque vou esperar fazer uma live, conhecer a empresa, porque assim, eu falei com 70 pessoas. Mais 15 pessoas estão me ligando. Porque as 70 pessoas lá, exatamente, que eu falei, 15. Pronto. Ele falou assim, ó, me ligando. Porque assim, eu mando um WhatsApp, só que o meu forte de vendas nunca foi WhatsApp. Como eu moro em São Paulo, eu também trabalhei 2 anos na Atlética, eu tenho uma equipe que eu montei com uma equipe de 21 pessoas. A empresa não dava o quê? Acho que não dava salário, não dava condução e não dava almoço. E contrate, porque ela fez um contrato na balsa, que a palavra já agradecia, então você podia estar lá na balsa em 2 anos. Só que não dava nada pra você. Dava pra você conseguir contar 21 pessoas. Porque ganhava, porque assim, as pessoas ganhavam o que a gente ganha hoje. Bem, porra, você ganhava R$40 por dia, a pessoa vendeu tarde, eu vou. Todo mundo foi. Boa noite. Boa noite, meu irmão. Seja bem-vindo. Amém, meu irmão. Chega mais, pai. Fica à vontade. Agora eu também vou ficando à vontade. Viu, meu irmão? Então veja bem. Volto a falar da PMUV TV. Gente, eu sou um cara muito suspeito de ficar falando da PMUV, porque assim, eu trabalhei na Sky. Então, assim, não é uma coisa que eu tenho de ruim, foi uma coisa de experiência que eu tive e foi muito bom pra mim. Porque assim, eu tenho uma bagagem, um pouquinho de experiência, como todo mundo tem aqui, que trabalha na NUD, trabalha em várias empresas e trabalha hoje. E quem não trabalhou com venda e está hoje junto conosco. Meu irmão, isso todo mundo dá certo, pô. Todo mundo dá certo. Porque hoje a gente é pioneiro aqui. Hoje a gente, meu irmão, você não sabe o que é isso. Se poder falar que você é pioneiro. De você pegar uma obra de construção e falar assim, eu vou construir isso aqui.
e falar assim, foi eu e a gente que construiu. Não deixa de fora ali não, pô. Não deixa de fora ali não, pô. E o de fora quando vira, ele vem igual leão, meu irmão. E quando vira igual leão, você fica assim, ó. Porra, eu podia, né? Eu fui lá e conheci a Pernuda TV, né? Mas aí acontece. Antigamente era 200 reais, 100 reais de entrar. E hoje, você não entra mais não. É o seguinte, meu irmão. Você não vai entrar mais não, sabe? Porque você vai ter muita vergonha de você entrar, meu irmão. Eu vou falar assim, agora venha. Só que é o seguinte, eu tô com 10 mil e poucas pessoas lá e você vai ficar no 2012. E aí, irmão? Você tá pedindo recomeçar de novo? Porque quando você recomeçar comigo, você não quis. Então você vai entrar conosco, você não vai liberar ninguém, mas todo mundo vai entrar. Mas o momento é o qual eu falo. É esse, meu irmão. Qual é a empresa que dá para você um suporte desse, te dá login, te dá senha, te dá um escritório virtual pronto, maravilhoso, tudo dentro, irmão. Pra ele, velho. Vai colocar até empréstimo, vai colocar curso. Peraí, irmão, vai colocar robô robótico, velho. Onde, irmão? E paga por dia. E paga. Agora eu vou embora, pô. Mãe, é só aniversário hoje, não é isso? Não, sabe por quê? Porque eu tô 100% dentro da Pernuda TV, junto com todo mundo que tá aqui. Com esse cara aqui, esse cara aqui pra mim, meu irmão. Eu falei com ele aqui, pessoal, não é tal, é direto. Eu falo pra ele assim, ó. Direto, eu falo assim, direto que eu falei pra ele. Não é que eu falo direto, não. Eu me espelho muito com você, porque no dia que eu vim aqui nessa reunião, que ele falou, meu irmão, e eu conheci a história desse cara, meu parceiro. Daniel, meu irmão. Pô, velho. Gente, me fala uma coisa, velho. Qual é a empresa, meu parceiro, que vai dar esse suporte que cada dia só vem melhorando e pessoas reclamando? Então, não pode parar pra fazer um suporte melhor pra gente. Antes não tava com história de pão, não tinha nada, mas eles mudaram, ele tava ruim, não mudou, porque não tem novo agora. É da empresa, ficou sólido, irmão. É meu, o cara falou assim, ó, é nosso, não é emprestado não, é da gente, tudo nosso. Tá dando a cara pra bater, meu irmão. E colocando se combinar, ô, velho, peraí, irmão. Se você, com todo respeito, cagou assistindo, você ganha dinheiro, meu irmão. É só pra te ligar. E aí, velho? Ô, velho, você é maluco, é? Só que no meu combate, falando aqui, pô, tá vendo a onda? Tá pegou, pô. Você quer ver? Tá me ligando. Eu tô com ele, pô. É isso que eu faço. Eu faço assim. Eu vendo assim. Eu peguei pessoas que estão no meu grupo hoje, graças a Deus, assim. Há quantas pessoas hoje? Eu tô com 13. Hoje, tem aqui hoje comigo, da minha equipe, 2. É isso? Graças a Deus. Mas tá aqui hoje, 2, por que assim? Previsto. Ainda? Eu tô feliz? Tá com 13 diretos? Tô com 10 diretos e 13 planejados. Então veja bem, como é que eu consegui essas pessoas? Rapaz, esse cara que tá aqui, ó, Fábio, é muito pra ele que eu consegui. Eu não deixo passar nada não, irmão. Não deixo passar nada. Se eu tiver no banheiro, eu passei o cara vai doar, não olho pra ele, não. Eu coloco o pensamento dele. E aí, você não tem dúvida, irmão. Eu passei por ele, tava lá, ele tava com a camisa. Agora tem dúvida, esse é sua vida. Ah, é tava lá, Flávio, ele tava lá. Agora eu moro aí, eu falei, do Rio. Aí, eu moro lá, tá tanta crença ali. Então, eu sou isso, ele tava ali, todo bonito, todo pitando, todo bonito, todo cabelo feio. Falei, rapaz, esse cara é meu perfil. Passa por ele, olha aqui, ó. Eu aqui, ó. Vem, mozão, bom dia, mas. Falei, e você quer comprar minha PEX? Falei, com o quê, meu irmão? Te dá pra você ganhar uma renda extra. E aí? Ele, você mora. Falei, você vai assistir logo de quê? Aí, tudo bonitinho, comecei com ele, quietinho. Ele, onde que eu? Falei, tá, meu irmão. Tô trabalhando, eu te passo o teu. Quando passa no outro dia, ele, e aí, velho? É, não era assim? Eu deixei na chuva, pô. Esse é um convite gostoso. Eu não sabia muito e eu não podia falar muito. Uhum. Eu tinha que vir toda o quê? Quarta-feira, poder aprender. Aprendi. Se eu não vim toda quarta-feira aqui, como hoje, como é que eu vou aprender, irmão? Com esse cara aqui, velho. Entendeu? Então, assim, eu tenho as pessoas que eu tenho hoje, graças a Deus, foi tudo na internet, Facebook, velho. Eu não tenho parente, não, irmão. Eu não tenho parente. Todos eles, eu tenho umas 20 pessoas, mas todo mundo vai estar apanhando comigo. E na hora que vem a gente ganhando dinheiro, uma lotada de BM, anúncio, irmão, você não tem ideia não, parceiro.
eu já ganhei dinheiro, eu já ganhei dinheiro com vendas, irmão. Eu já ganhei dinheiro com vendas sem rede. Eu vivo de vendas. Eu pago hoje na minha casa, hoje você de aluguel, na conta de água, conta de luz, conta de telefone. Viu o lazer pra galera? Olha que mulher linda. Eu vivo de vendas, irmão. Por isso que eu vendo revistinha, eu vendo pomada. Eu faço o que tiver de fazer, eu vivo de vendas. Mas eu vou parar com tudo a partir da semana que vem. Vou vender. Muita vontade para me prolongar. Tá aí na próxima essa dobradinha que meu parceiro Flávio. Agradeço muito a ele e a todos vocês que me convidou a fazer essa dobrada, que eu entrei um pouco em choque, mas tá ligado como é que é? Fui relaxando. Graças a vocês, que é uma honra, velho. Tá junto com vocês, pô. É de verdade mesmo, vou encerrar. Mas é de verdade, porque assim, a gente não pode deixar o nosso sonho para trás, não, pô. Porque assim, a gente vai ter que trabalhar, pô. A maioria não hoje que tá aqui. Não tem muitos que pagam aluguel, mas todo mundo tem pago de luz, pago de água, ganha um salário. Então, assim, irmão, a gente sabe que hoje em dia, ou não? Através de si. Exatamente. Então, vamos lá, velho. A gente tem hoje aqui uma coisa que você vai tirar 2 horas do seu relógio. Eu não tiro 2 horas, não, irmão. Eu juro pra você, por Deus. Se eu mentir aqui, irmão, eu quero que minha esposa fale lá na minha cara. Não deixa eu mentir, não, velho. Quando eu acordo, irmão, por 2 horas da manhã, eu vou dar permuta. Às vezes eu nem, amor, nem transo mais. Irmão, se eu tô duro, irmão, eu não consigo, fazer isso nada. Eu sempre sou um cara que eu gravo na TK. Eu tinha vindo de uma pessoa, pô, fiquei 2 anos com você no topo da TK. Então, o Debrecht, pra quem conhece sabe, é por Sipiranga, pô, vou me separar, pô. Eu fiquei 2 anos no Império, parceiro, com uma equipe de 21 pessoas. Você brocando, você ganhando dinheiro de tudo condenado, velho. Você não tô com o cara e falou assim, ó, velho, tem um contrato aqui na balsa de 2 anos. Você pegou em 1 ano e meio, já tá acabando. Eu quero mandar você pra Bahia, pra minha terra. Eu moro em São Paulo, não fui. Onde eu vim parar, irmão? Não era minha hora, porra. Aqui é meu nome, velho. Agora é a minha hora, porque é o meu conhecimento, é a minha área, parceiro. Então, minha mão, parceiro, não vou largar, não, velho. Falando o quê? TV a cabo comigo, eu desci, subi aquela madeira, cabula, tudo aquilo, suando com as meninas, meu irmão. Sem ganhar nada, com fome, sem dinheiro pra comer um rango, o meu carro batendo meu gozinho, 4 portas, né, já tô desconfiado, pé de mulher gostando, como o dedo do meu carro, meu cara, como? Chegava em casa, meu parceiro, era barril, meu irmão, pode ver a foto aí, mano. Eu não tô mentindo, não, meu irmão. Eu saí aqui, manhã, às 5 horas da manhã, assim, pô, dava lá, bati o cartão. E aí, Madinho? Não é 6h15? Era 6 horas. Nada, pô. Hoje a gente aqui é empreendedor. Você não tem patrão aqui, não, irmão. Mas se você não trabalhar, você não ganha dinheiro também, não. Tô logo te avisando, você tá no lugar errado. Aqui não tem emprego, não, parceiro. Tem que ter trabalho. Tem que ter trabalho. Mas se você somar com seus parceiros, seus queridos, seu associado, com você, junto comigo, Fabão, tamo junto, bora somar junto. Mas é o seguinte, meu parceiro. Se a gente não se unir, para ter o mesmo foco de vocês me ajudar e ajudar vocês, parceiro. Nem eu vou andar, ou eu posso andar, e você não vai andar. De quem é a culpa, Jackson? De ninguém. É só porque você não acreditou em você, você diz, pô, aí não é comigo mais não, meu irmão. O que a gente pode fazer aqui na Bmovie TV, parceiro? Na Bmovie TV é ajudar vocês a crescer e ter conhecimento e ganhar bastante dinheiro. É isso? Vai terminar e chamar o parceirão aqui, Flávio. Esse parceiro, meu parceiro, que me deu a oportunidade. E muito obrigado, meu irmão. E vai ser ele, não. Salva de palmas mais forte pra ele, porque eu vou ter que É um prazer estar aqui com vocês, né? Quando eu vi uma apresentação dessa assim, eu fico bem feliz, né? Porque ele se permitiu a... Ele que me pediu pra gente... Falei pra ele, quer fazer a apresentação? Ele, eu vou. Que maravilha. Então, quem tá aqui hoje, que quiser também ter a oportunidade de falar aqui também, chegue junto, isso vai fazer você se desenvolver, você vai aprender a falar em público, é importante, tá? É, a gente vai falar um pouquinho mais sobre a Bmovie, etc. A gente fala um pouquinho da história dele. E foi muito legal ver a história dele, porque... A Bmovie TV ela chega como uma inovação
tá? Mas também como uma oportunidade para a gente poder estar tendo resultados diferentes. Então, se você quiser ter resultados diferentes, faça algo diferente, tá? Eu trabalho, eu tenho um trabalho, tá, gente? Eu tenho um negócio, eu atuo com estruturação de capital internacional para empresas e com outros segmentos, certo? E, paralelo a isso, eu tenho a Paymove TV. Que eu conheci a Paymove TV tem mais ou menos uns 40 dias que eu trouxe a Paymove TV para a Bahia, né? Mas ela teve um tempinho parado, porque toda empresa que está com o início, está estruturando, está ajeitando aqui. Quem já teve um negócio sabe que, né, tem que ajeitar as arestas, ajeitar aqui, ajeitar dali, até que o trem entre no trilho e caminhe, né, sozinho e vai com tudo para frente. Entendeu? Então, assim, eu estava indo no banco, no Bradesco, enfim, uma história. Sempre dentro da área de bancária, né? Também com o Banco Bradesco, aí também corretor de seguros, e hoje a gente está nessa área de capital internacional para empresas e junto com a Paymove TV. Por quê? A Paymove TV eu conheci mais ou menos em meados de fevereiro, tá? E chegou assim para mim: Flávio, dá uma olhadinha nesse negócio, vê o que você acha. E aí, foi mais ou menos dentro dessa ideia que o Jackson falou, né? Sky e tal, aquela coisa. E eu olhei o aplicativo, baixei o aplicativo, aí experimentei. Sensacional isso, nunca vi isso, né? Você poder assistir todos os conteúdos, assistindo ali o combate, na palma da mão, de onde você estiver. Eu falei, cara, sensacional isso. E ele falou, Flávio, tem uma oportunidade. Você vai poder trazer para a Bahia. Quer pegar essa oportunidade? Eu falei, eu fui em São Paulo, conheci quem criou, né, a ideia da Paymove, conversei com ele e falei, vou encarar. E aí voltei para a Bahia aqui para a gente poder disseminar essa ideia, né, de um aplicativo. Então, o você ganha o que você merece é aquela coisa, a Paymove tem uma ideia que você pode, ou você pode ter uma renda extra ou uma renda extraordinária, né, vai depender do seu resultado. Né. Quando eu vejo ele falando que ele vai ter grandes resultados, realmente eu fico muito impactado, porque realmente ele vai ter grandes resultados. Nesse negócio a gente tem que ter mais atitude a leitura, ela faz parte, mas a atitude, ela faz o resultado chegar mais rápido, tá? Porque muita gente tem capacidade, mas não tem oportunidade. Outros têm oportunidade, mas não sabem aproveitar a oportunidade que tem por falta de capacidade. Então, a Paymove, ela... Às vezes você está no seu trabalho onde você tem, porém você não consegue ganhar novos níveis, novos voos, porque o trabalho onde você está não lhe permite chegar mais longe. Tá? Salvo quando você é dono da empresa, né? Enfim, e por aí vai. Porque o Brasil, se você for analisar hoje, ele está num momento muito complicado. Tá? Então, mais da metade do Brasil ganha até R$2.000 por mês. Está falando aqui, né? Ou seja, imagine você com uma família, enfim, com R$2.000, você tendo custos e custos e custos. Tá? Porque tudo no Brasil é custo, é plano de saúde, é alimentação, é remédio, enfim. Não sei, com R$2.000 realmente é muito complicado. E apenas 5% do Brasil ganha acima de R$7.000. Tá? Então, ou seja, imagine se você pudesse hoje ter uma oportunidade onde você pudesse atuar nas suas horas livres e tivesse a oportunidade de ganhar acima de R$7.000 por mês, trabalhando, dedicando 2 horas do seu tempo. Você dedicaria essas 2 horas para em prol desses 7 mil? Com certeza sim, porque você trabalha hoje 8 horas por dia e não ganha 7 mil, se duvidar. Tá? Então, aqui na Paymove, você vai ter essa oportunidade. Agora, quais são as opções hoje que a gente tem no mercado? Ou então, você pode arranjar um novo emprego, vai só trocar 6 por meia dúzia, ou então você vai ter que se capacitar mais ainda, fazer mais graduações, mais capacitação, você vai investir mais em você, para que você consiga ganhar 2, ou 3, ou 4 mil reais a mais dentro do que você ganha hoje. Certo? Ou então, você não precisa ter um novo emprego, você pode fazer o quê? Abrir um negócio. Uma loja, uma franquia, comprar, enfim. Mas, ou seja, você precisa de muito capital para investir.
E aí que entra o negócio Pay Move Delivery. A nós já temos a empresa pronta, já temos todos os serviços prontos, só falta quem? Você. Porque a empresa dá a oportunidade de você ser parceiro dela, um afiliado da empresa, e poder divulgar a empresa e ter resultado financeiro por isso. Ou seja, você vai ter um negócio próprio sem precisar investir dinheiro, como aí os donos já investiram. Tá? Então isso é sensacional, você poder ter um negócio onde você não tem investimento, só precisa ter a sua força de vontade, o seu trabalho, como ele falou. Empreendedor não tem chefe, mas se você não trabalha, você também não ganha. Então, eu digo que quem é empreendedor, empresário, tem que ser o seu melhor empregado, o seu pior chefe. Tá? E eu digo mais, empresário é empregado, ele não tem compromisso. E empresário tem meta. Então, você, às vezes, o cara que é dono do negócio, ele fica até mais do que precisa, porque ele tem a meta que tem. O empregado bateu 18 horas, já fui chefe. Amanhã estou aí. Então, você sabe que ele vai receber aquilo lá no final do mês. Tá? Fábio, eu estava pensando, tem muitas pessoas que não têm uma TV. Eu mesmo me associei essa semana, o produto é maravilhoso. Eu estava pensando que a gente comprar uma quantidade de TV box. A pessoa que não tem uma TV, comprar a nossa mão, a gente pode vender pelo dobro do preço, aí vai cada um, entendeu? A gente já tem acesso a isso, depois eu te falo, senhor. A gente já tem acesso a um fornecedor que os nossos. Isso. A gente começou, né, com ele, comprou mais de 20 TV box. Isso, tá? E as pessoas já tiveram acesso. Tá? Então, assim, esse é um modelo já comprovado de negócio que a gente vai falar aqui pra frente agora. Já existe há muito tempo, tá? É chamado negócio do século XXI. É um negócio do futuro. Então, você está no negócio do século XXI, você viu um vídeo falando do futuro, tá? E. É aquela pergunta, mas como é que você quer estar nos próximos 10 anos daqui para frente? 10 anos, vamos retroceder? Como foi o seu Réveillon do ano passado? Você vai saber, você lembra. Tem aqui de 2 anos, você nem lembra. Eu te digo hoje, com 100% de certeza, que no final desse ano você pode ter um Réveillon diferente. Pode ter certeza, muito diferente. Porém, não vai depender de você. A gente vai estar aqui para te ajudar, para te auxiliar, né? Eu quero muito que um dia, até no final desse mês, essa sala esteja cheia. Porque você vai perceber que o nosso crescimento está acontecendo. E quem estiver trazendo, eu digo assim, ó, vai ganhar mais dinheiro que trouxer mais pessoas para o evento da sua equipe. Aí você vai ganhar mais dinheiro, pode ter certeza. Certo? Por que a Pay-Move decidiu entrar no mercado de entretenimento? Porque é um mercado que fatura muito dinheiro. Tá? Então, ou seja, ela criou uma oportunidade no futuro. Quem viu o vídeo lembra? Se a oportunidade não estiver na sua mão, nem entra. Quem lembra essa parte do mundo? Ou seja, por quê? Hoje a Pay-Move TV entende que a tecnologia é o futuro. Você falou do Uber, né? Falou do Uber, a gente normal do Uber aqui. Ou seja, Uber foi uma tecnologia que criaram um aplicativo que ajuda muita gente. Né? Ou seja, quebrou aquela hegemonia dos taxistas de cobrar o quanto quiser. Tá? Ou seja, outro aplicativo sensacional, a Netflix. Quem que tem Netflix? Todo mundo deve ter Netflix. Né? Quebrou as locadoras. Né? Quebrou as locadoras. Tá? Então, ou seja, a Netflix hoje é um aplicativo de filmes e séries. E a Pay-Move ela vem com outra solução. A gente, ao invés de você não precisa mais ficar refém na mão das operadoras de TV por assinatura, que cobram fortunas para você ter poucos canais. Né? Então, hoje você tem a oportunidade de ter um negócio onde aí você pode assistir televisão. Certo? Da palma da sua mão. Então, vamos conhecer a Pay-Move TV. Ela criou uma plataforma onde você pode assistir seus canais, seu filme, suas séries preferidas, de onde você quiser e de onde você estiver hoje no mundo. Hoje a gente já está em mais de 10 países. Canadá, Portugal, Estados Unidos, Índia, Turquia, Brasil, Colômbia, África, Rússia. Oi? Reino Unido também. Ou seja,
a PayMovie, a previsão do final do ano está em 40 países. Sabe o que, que isso quer dizer? Isso quer dizer, de onde você estiver morando no planeta Terra, você vai poder ganhar dinheiro. Isso é tecnologia, isso é o futuro, gente. Você trabalhar de onde você estiver e onde você, quando você quiser. Tá? Então, você, hoje a gente tem essa oportunidade na mão. Porque a PayMovie, ela tem muitos canais, eu não sei nem quantos canais tem mais hoje, mas ela tem muitos canais. A gente estava vendo aqui antes de chegar ao canal Combate, tá vendo? Pela PayMovie TV. E olha que a internet aqui é 5 mega. É 5 mega. Roda bem. Tinha várias pessoas conectadas. 5 megas eu estava assistindo, a gente estava assistindo Combate aqui, a luta do Lower que seguiu, que foi sábado. Tá? Então, seja pelo sistema, a gente tem várias plataformas. Você pode assistir pela web, você pode abrir pelo Android, pelo iPhone, pela Smart TV. Essa aqui é uma Smart TV que a gente pode baixar, até baixar aqui nessa lista depois. Tá? Agora, por que a gente fala da Netflix? Porque a Netflix, ela hoje é uma das maiores do mundo. Tá? Junto com a Amazon, com a Disney. Né? Então, a Netflix, hoje, só para você ter uma noção que é mais conhecida no Brasil, ela tem 100 milhões de usuários no mundo. Só no Brasil tem quase 20 milhões de usuários que tem Netflix baixado, que pagaram a mensalidade mensalmente. Então imagine, hoje, só que a Netflix não tem canal de TV, tem filmes e séries. Só que a Netflix, ela evoluiu bastante, ela tem 10 anos já no mercado, se não me engano. Só que antes ela começou com filmes como Lagoa Azul, Tira da Pesada, todo mundo já vê isso na Globo, tá? Hoje ela já é produtora de cinema, faz seus próprios filmes, suas próprias séries, então ela evoluiu bastante. Imagina a PayMovie lá na frente, gente. O que ela pode ter? Um canal de TV, enfim, tanto negócio que vai ser inserido, além de você ter a oportunidade de conhecer um negócio simples, inovador e milionário. Do zero, né? Tá pronto. Então imagine que hoje na PayMovie tem, hoje, se não me engano, 20 mil afiliados no Brasil. E ela tem praticamente dois meses de vida. Tá? E um mês só é atuando. Porque praticamente um mês foi parado, né? Para organizar sistema. Porque tecnologia tem que deixar tudo redondo. Não deixa redondo, o sistema flui. Tá? E imagine, até o final do ano, a previsão dela é ter 1 milhão de cadastros de pessoas. Eu pergunto, quantas pessoas você vai ter no seu grupo? Porque já tem gente já em praticamente vários estados. Na Bahia a gente é a única equipe aqui em Salvador, certo? Então, só em Salvador são 4 milhões de pessoas. Em Fortaleza o pessoal já está plotando a casa, fazendo pintura da casa. O pessoal no Rio de Janeiro, São Paulo, ação na rua, ação na São Paulo, falou ali. Né? Achei bem legal isso aí. O pessoal está fazendo porque todo mundo, gente, a pergunta vai ser tão viral quanto o WhatsApp. Sabe por que vai ser tão virado com o WhatsApp, com o Netflix? Você tem Netflix, não tem? Eu vi você falando, não tem? Você indicou, pô, já falou da Netflix, pô, existiu um filme Netflix, uma série, já falou para um amigo? E provavelmente o seu amigo, pô, bacana, Netflix é. Ele foi lá e entrou Netflix, baixou Netflix, foi então entrou na internet, ele pagou a assinatura e assistiu o filme, uma série que você falou. Vai chegar um dia que você vai chegar e vai dizer, cara, você tem... Você tem WhatsApp? Tem. Você assistiu? Você assiste também aonde? Na PayMovie? Não. Que PayMovie? Você mostrar o aplicativo na hora o cara entra. O cara baixa porque é sensacional. É você mostrar um negócio na mão aqui. Não sei se quem viu aí na mão. Fica impactado. Ganha ainda, né? Agora, esse segmento, gente, de streaming, né? É o melhor segmento do mundo. Porque é o segmento que mais tem recorrência de mensalidades, né? Ou seja, a Netflix ela tem uma recorrência gigantesca. Então, todos os meses as pessoas pagam a mensalidade do Netflix. Ninguém fica sem TV. Tá? Então, cortou a sua TV, o que você faz? Você liga logo, ô cara, tudo bom? Manda o boleto aí, liga teu sinal que eu já paguei. Né? E ninguém fica sem TV em casa. Tá? Então, o Brasil é o sexto país que mais assiste filmes e séries no mundo. Então, a gente está no momento bacana de TV no mundo. Certo? E como é que funciona PayMovie TV? Você vai, a pessoa que te convidou, ela vai te dar um link, certo? Que é um link que você vai se cadastrar gratuitamente e você vai ter acesso a assistir 4 horas gratuito hoje. É
Eu quero assistir. Quem já está pode passar 4 horas gratuitamente para as pessoas. Vai se cadastrar com você, com o link e tal, você sabe, tem direito a 4 horas. Pronto. As degustou as 4 horas, aí acabou, quero continuar com o serviço. Aí você vai ligar para a pessoa que te convidou e falar, ó, cara, quero continuar com o serviço. Pronto. Você vai escolher um dos pacotes que a empresa tem. A diferença é que esse pacote lhe dá direito a ser dono de um negócio. Imagina que você está começando um negócio sendo cliente. É outra ideia do negócio, né? É bem revolucionário, tá? Então você vai ser dono de um negócio, como se fosse uma franquia pessoal da empresa, você vai ser um afiliado da Paymove TV, onde você pode afiliar outras pessoas. E a empresa vai lhe dar um comissionamento por essa indicação ou afiliação de novas pessoas que baixam o aplicativo e continuem com o serviço. Então, ou seja, aí eu te pergunto, quantas pessoas você conhece que assiste TV? Quantas pessoas têm WhatsApp e tem Netflix? E por que não agora você falar da Paymove? Ou seja, você vai simplesmente mudar. Vão ter algumas coisas. Primeiro, você vai falar da Paymove, ela vai mudar de marca, vai economizar e você vai ganhar dinheiro. São 4 coisas aí sensacionais. Certo? Agora, imagina você ser dono de um negócio sem ter que ir comprar equipamento, investir em tecnologia, em sede, em contador, em administrador, nada. Apenas investindo $50, ou seja, R$200 mais ou menos. Sendo mais específico, R$190. Com R$190 você começa um negócio próprio, onde você pode ter uma renda extra ou extraordinária. E eu vou lhe mostrar aqui como faturar R$10.000 por mês nos próximos 3 meses. Já pensou se você tivesse daqui a 3 meses, você mesmo ganhando R$10.000 por mês? Tipo, se não tiver 10 e tiver 5, tá bom? Eu vou te mostrar como é que funciona. Mas a empresa ela tem 3 pacotes que você pode escolher para entrar na empresa. Um você pode ser o pacote cliente, que é $10, é em torno de R$39, R$38, R$40, não vou até recordar aqui. $25, que é R$95, R$100, né? E o pacote premium, R$190, 4 telas. Ou seja, você tem direito a 4, assistir de 4 logins diferentes e ainda. Oi? 4 pontos diferentes e ainda está com o prêmio, certo? Essas 3 é adesão. Você entrou no negócio, você paga isso. No próximo mês, você vai pagar a sua mensalidade. Mensalidade de cada um é, continua com $10, ou seja, $38, tá? Você paga. O bem, o básico são 2 telas diferentes, você vai pagar R$57. E o prêmio são 4 telas, você paga R$76, que é em torno de R$80, se vai arredondando. Tá? Então, ou seja, você pode aí, quem paga aí R$300 por mês, R$200 de termo da assinatura, hoje pode pagar apenas R$76 com 4 pontos diferentes. A pessoa pode assistir na Smart TV, ela pode assistir no notebook, pode assistir do celular e do tablet. Ou seja, se hoje tem um, você falou 4 pontos, é R$300 e poucos, né? Aqui com R$76, você tem 4. Aí eu te digo, cada ponto sai R$19. Dessa conta que eu fiz agora, né? O prêmio mensal, cada ponto sai R$19. Show de bola. Mas esse aí pode sair de graça. Sabe como? Você tem direito a 4 pontos. Se você pegar 3 pontos desse e alugar para o seu amigo ou para alguém que você queira por R$30, sua mensalidade sai de graça. Você ainda ganha R$10. Eu estou pagando R$35. Aqui é o seu contrato. O seu pacote tem direito a 4. Eu posso vender mais? Pode. Posso depois. É? Aqui eu sei, igual a Netflix, né? Você tem 4 pontos. Então você pode alugar para o seu irmão. Já tem a galera divide, né? O valor que você paga, que também dá 10. Enfim. Como é que funciona a Paymove TV, gente? Só para a gente ter os ganhos que eu vou mostrar aqui agora. 90% do que é arrecadado na. É
100% do que é arrecadado na pesquisa, 90% é para a gente. E 10% fica para quem cria a empresa e o aplicativo. Por que ela faz isso? Porque ela entende que sem a gente, ela não vai longe. Tá? Qual a estratégia principal de marketing dela? É usar nossa rede de relacionamento para chegar a pessoas que ela nunca chegaria. Porque se ela fosse investir, ela tinha que investir em propaganda, em marketing tradicional. Isso é muito caro, gente. É muito mais barato investir em Jackson, em Flávio, em Cássio, em Daniel. Muito mais barato investir na gente e remunerar a gente para fazer isso. Tá? Então, ela criou 4 formas de ganho, que eu vou falar agora. A gente pode ganhar na pergunta mesmo. A gente vende as telas, quando a gente indica alguém e a pessoa paga a adesão que eu te falei ali de $50, pode ser R$90, você ganha. Você ganha sobre a mensalidade que essa pessoa vai ficar pagando todos os meses a sua televisão. E você ganha ainda sobre a moeda da própria empresa, que ela tem uma moeda particular, que é uma criptomoeda, né? Porque é uma moeda virtual, tá? Da sua própria empresa. E isso lá na frente vai gerar rendimentos futuros muito grandes. Certo? Então, vou falar primeiro da venda direta. Então, a venda direta aqui na Pmove, ela tem um preço sugerido. Vou colocar o preço de R$35. Então, ou seja, você pode vender cada tela sua por R$35, por exemplo, que está a preço de mercado. Ok? Tem gente que vende a 30, tem gente que vende a 40, 39, 38, não sei, mas 35. 90. 90. Vamos repetir, né? Então você pode vender R$35 um ponto. Tá? Então, irmão, vou lhe falar aqui agora. A empresa, ela deu a oportunidade de a gente poder vender as telas. Então a gente pode comprar uns combos de telas. Comprar 10 telas e vender para 10 pessoas diferentes. Pode comprar 25, 50, 100 telas diferentes para poder revendê-las. E aí nós ganhamos o lucro sobre a revenda dessas telas, ok? Então, por exemplo, se você comprar 10 telas, cada tela sai a R$19, ok? Então, se você vender a R$35, cada uma, as todas, você vai fazer R$350, ok? 350 vezes 10, 350. Você vai ter um lucro livre de R$160 pelas vendas das 10 telas. Por 35. Se fosse 40, seria 200. Né? Já fiz 90 para mim, ganhou 160. Isso, sabe isso? Esse valor que você comprou, né? Eu passo para você, você não paga. Eu vou ter esse custo para comprar. Então, você compra as telas, você é empreendedor. Você vai comprar 10 telas da Pmove. Você vai pagar R$190 para a Pmove vai te dar 10 telas. E você vai ganhar o preço que você quiser. O preço sugerido é R$35. Dessas 10 pessoas que eu passei, 5 pararam de pagar. Pararam? Mas nem assistiu. Não. Sim. Mas aí eu não comprei as 10, eu tô acho que você não entendeu, vou lá de novo. Aqui é compra avulsa. Você vai comprar 10 telas que duram 30 dias. Então, se você comprou 10 telas, é pré-pago, dura 30 dias. Então, você tem 10 clientes que querem comprar em sua mão. Ele pagou 35, toma aqui, ó, pessoal. Aumentou aqui, aumenta 35 e tal. Aí você foi lá, ó, fulano, já pode assistir, tá ativado. Aí ele vai assistir por 30 dias. Quando chegar no 31º dia, tratando ele vai cortar. Puf! Aí vai ligar, eu quero continuar assistindo. Beleza? R$35. E vai depois vai pagar de novo. Aí você vai comprar suas mais 10 telas de novo e vai continuar. Ou seja, você pode também vender também para ele, por exemplo, 3 meses. Isso, pode ver todas 3 vezes. Dessas 6 telas, você pode ver alguns clientes, só pode comprar 10. É tipo fidelidade. Dá 10 meses. Ah, Pedro, ao invés de te vender por 30 meses, vou te vender. Se você pagar 3 vezes adiantado, fica R$30. Entendeu? Então você pode, na verdade, você pode fazer várias formas de pacote com o cliente, entendeu? Cara, tem um cliente que a gente. O nosso propósito é de vender o mês, né? O prêmio, né? É 4 telas. Aí ele é adesão. Só que tem pessoas que realmente ou bater um ponto. Então esse um ponto, hoje,
pelo Grafonato ganho hoje e vou vendo o ponto agora. Eu tenho 5 pontos, só para o binário, é isso? Então mudou. Então antigamente mãe fala, a gente vai vender um ponto e a gente vende a nossa tela. Vou fazer os dois. Vou vender a tela dela, vou vender o ponto dela. Eu quero crescer, eu tenho que observar muitas pessoas. E as pessoas que você tem que apresentar um ponto, você sabe o que vai fazer. Começa a tapa para desenvolver. Na verdade é assim, eu vejo a pergunta, eu sempre vou falar do pacote básico. O Flávio sempre vai vender um pacote. O Flávio sempre vai vender esse aqui. Eu nunca vou vender a tela. Eu só vendo a tela para quem não quer pagar adesão. Ah, eu não quero pagar adesão, eu não quero entrar em R$35. Só dura um mês. Eu tenho 30 dias. Entendeu? Se você quiser sempre ter 4 telas para você disponível. É que nem um cliente hoje falou, Flávio, você tem aí, como é que eu faço? Que ele já paga o IPTV de alguém, só que lá o layout dele é horrível, né? E aí eu quero, eu pago R$38. Eu falei, tudo bem, você pode pagar 80 e ter 4 pontos. A adesão é R$190. No outro mês você paga 80, 76. Então eu quero. Se ele não quiser, poxa, não. Pronto, você quer pagar 35 por um ponto só? Ele quer, pronto, aí eu vejo na tela. Tudo liberado. Pois é, entendeu? Então assim, para eu, Flávio, para eu vender esses 10, antes de eu vender isso aqui, eu vou ter falado com a adesão primeiro. Porque a adesão ganha um binário ganha muito mais. É a mensalidade. A mensalidade é muito outras formas de ganho. Então, isso aqui é uma forma extra. Tá? Se você. Gente, dentro do negócio chamado. Isso é uma alternativa, né? Isso é que faz pessoas que não conhecem ainda, que experimentar. Justamente. Isso aqui é uma forma de você deixar, fazer o cara experimentar. Tá? A sacada desse negócio é você montar uma rede de afiliados. Quem vende ponto, vem uma renda extra. Quem vende a adesão, pacote, monta uma rede de afiliados. Essa rede de afiliado vai gerar uma renda extraordinária. Quem vende pontos de TV ganha uma renda extra. Fala aqui, é R$160 para ganhar. O cara que compra adesão, querendo ou não, o vizinho vai perguntar, o parente que vai vir. Aí ele vai acabar indicando. Ele vai indicar com as mãos, exatamente. Vai ser igual aplicativo, gente. Vai ser igual WhatsApp, vai ser igual Google, vai ser igual. Não, baixa aí agora aí, ó. Instagram. Vou te mandar um link aí para você cadastrar. Ele vai lá cadastrar, ele meio paga, ele tá assistindo. Ou seja, vai ser algo natural deles fazerem, entendeu? A adesão serve para poder pagar a gente. Mas se você quiser vender 25 telas, você vai ter um lucro aí de R$420. 25 telas, tá? você vai lucrar R$875 e vai lucrar R$419,20 de lucro pelas 25. Ou então você pode comprar 50, deixar na sua mão lá 50 e divulgar e vender 50 telas. Então, se você tiver 5 clientes e cada um pague 10 meses adiantado, você já vendeu suas 50 telas. Simples assim. Tem gente que já pega esse cara e já é fidelizado no ano todo. Mas é assim. E fora que tem uma consulta ainda. De SPC e Serasa. Imagina que tem gente que paga R$300 por mês, 200 de Sky. Aqui com 300 você paga no ano todo. Gente, é o que eu falei no começo. É que a gente vai começar a fazer ação agora. Mas eu tenho certeza, com 100% de propriedade, quando a gente começar a fazer ação aqui, descer nos bairros, que eu vou descer de novo, você não tem ideia. O pessoal que você chegar lá, a tiazinha, com ponto de respeito, ela quer ter um ponto de TV, só que você consulta, manda para a Sky, por exemplo, eu não falo da Sky, normalmente, não falo da Sky, não aprovado. Ela fica assim, meu filho, vamos fazer o carro. Eu falo assim, agora, Sarah, ela vai ter tudo. Eu falei, não, aí aprovação não. Meu Deus do telefone, deu o primeiro controle aí, tá pronto. E paga aí. Vamos embora, pô. Porque não tem consulta, então assim, eu tenho certeza do que eu tô falando aqui. Com propriedade, eu trabalhei para um IB, inclusive ela, meu irmão. Eu vi ela tinha dizer que ela assistia, eu não pudesse, assim, porque ela não era decisão. E agora ela não tinha nem pedido uma Sky. Então, pra gente, eu dizer assim, não. Pacote de TV completo liberado. Quanto é, meu filho? Aí, minha tia, tem um café aí, mano? Não, não, tem consulta mesmo. Mas se você chega, imagina se você pega um condomínio desses aí, faz uma ação do condomínio e vende 100 pacotes ou 100 telas. Você vai lucrar aí, só nessas 100, quase R$2.500.
e você vai ter 100 clientes em sua mão comprando todos os meses. Todos os meses você vai ganhar R$2.400 fixo dessa venda. Relacionamento da pessoa comigo, como é que vai ser pagamento? Você vai ser um, é, você que vai ser a penúltima, ela é você. Você tem que ligar para mim para poder pagar? Você tem. Porque ele é seu cliente, não é cliente da penúltima. Cliente da Bermuda é quando ele paga o pacote. Se ele não paga o pacote, ele é seu cliente. Então, ele, esse jeito vai ser reservado para você. Isso, você, então você vai ter que fazer. Você que vai ter que fazer a gestão da sua carteira de negócio. Agora imagine que lá no final do ano você tenha 300 clientes fidelizados com você. Você vai estar ganhando em fixo R$7.000 por mês se você vender cada ponto a R$35. Isso sem cadastrar ninguém. Só nos pontos. Só vendendo, só os pontos. Só tem, tem empresa de bairro aí, como aqueles jogos, que eles têm 2.000 clientes. O cara tem uma pipoquinha ali no. Onde é ali? Ali tem esse ali, que bairro ali, no Barro Reis. Ela tem quase 2.000 clientes. Ele já trabalha, já tem um tempinho, né? Rapaz, é dele, cara. É. Ó, sensacional. Aqui, claro, é, pra você ver, pra vocês verem como é que tá a oportunidade. Tipo, no meu caso, eu não deixo passar nenhuma, né? Você viu que eu sou um coletivo, eu tava lendo, o cara me ofereceu uma oportunidade, eu fui no shopping. Falo, para daí, encontrar ele lá e Daniel, que é Daniel. Foi. O cara me convidou, eu fiz o coletivo, eu fui lá. Então, não deixei passar essa oportunidade. Eu fui lá. Né? Tem mais uma? Tem que ser assim, velho. Do nada, a gente aparece você escutou lá, eu fui lá ver. Voltando ao assunto. Irmão, que isso aí, mano? Isso é uma oportunidade, meu parceiro. Eu falo assim para todos nós novamente. Quem tiver agora, é muito começo. E aí a outra forma de você ganhar dinheiro é como você montando uma equipe, você montando uma equipe de afiliados, você montando uma organização. Isso pode gerar uma renda ilimitada. Por que ilimitada? Porque não tem limite de ganhos. Quem vai fazer o seu resultado é você junto com sua equipe. Só que imagine que isso é um negócio viral. Todo mundo que... Olha, gente, eu estou dizendo você. Uma Bahia aqui em Salvador vai ter mais de 10 mil pessoas que vão baixar esse aplicativo. Porque é gratuito. Primeiras 4 horas é gratuito. Então, você vai divulgar, baixar gratuito, seu celular gratuito, então vai baixar. Depois, você vai fazer o... Vai cair no funil. E o funil vai ter quem vai pagar o pacote. Entendeu? Então, assim, eu posso lhe mostrar aqui que somente se as pessoas pagarem só adesão, você ainda assim ganha dinheiro. Tá? Então, vamos lá. Vou fazer uma simulação aqui de você iniciando esse mês de maio e trabalhando o mês todo. Certo? Você entrou nesse mês. A Paymove, ela paga... Quando você começa a montar sua equipe de afiliados, ela paga por ela lhe permite montar duas equipes. Se for ter equipe, né? Você pode montar duas equipes. Digamos que seja uma equipe A e essa equipe B, ok? A Paymove ela vai te pagar sobre a equipe que produzir menos no dia. Ok? Então você vai ter uma equipe e essa equipe vai produzir diariamente. Então, diariamente, você vai ter um resultado. Então, quem produzir menos é onde você vai ganhar. Por que eu falo sobre produzir menos? Porque se você produzir mais, você não vai fazer mais nada. Você fica em casa lá, a caixa está trabalhando, de boa. Então, você precisa trabalhar, como eu falo, trabalhar, você vai ajudar um, vai ajudar o outro, incentivar, justamente. E se você não quer, eu coloco outro. Sempre vai ter alguém que quer. Então, sempre tem gente buscando uma oportunidade. Tá? Então, vamos lá. Almir entrou aqui no negócio. Almir foi de com o amigo dele. Mano, nem se lembra daquele rapaz, Yuri. Yuri, né? Yuri, você entrou colocando ele na equipe A. Ele entrou com um pacote de $50, que é R$190, R$200. Aí você foi de com outro. Ou seja, cada um entrou com um pacote de 50, não é isso? Quanto você ganhou? A empresa paga para a gente até 50% sobre aquele que produzir menos. Qual é aquele que produziu menos?
as duas são iguais. Então ela vai te pagar 50% sobre uma. Então, 50% de 50 dá quanto? 25. 25 dólares. Quanto é um dólar? Vou colocar 4 reais para ficar fácil. Então, aqui nesse dia aí você ganhou 100 reais. Então, a cada duas pessoas que indo com o pacote prêmio, você ganha 100 reais. Independente se foi você ou não que indicou. Ou melhor. É aí que o negócio. Aí só que aí você não indicou só duas, você foi indicou outro, 50. E aí só que você indicou mais dois. Ou seja, você montou uma equipe de 5 pessoas, 2 pessoas ficaram na equipe A e 3 pessoas ficaram na equipe B. Você vai ganhar sobre a equipe qual? Menor. Menor. Então você vai ganhar até 50%. Então aqui tem quanto? 50 mais 50 dá 100. Então 50% de 100 dá quanto? 50. 50 vezes 50 dólares você ganhou. Vezes 4 reais, 200 reais. Então por essas 5 pessoas que você indicou, você ganhou 200 reais. Tá bom? Agora, imagine se, ou seja, no dia você pode imaginar se entrarem na sua equipe, se entrarem 2 pessoas por dia na sua equipe menor. Se você ajudar, tá vendo essa galera aqui? Se você ajudar agora alguém, cada um deles, indicarem pelo menos 2 pessoas por dia. E você sempre ajudando quem está entrando novo. Somente 2. No final do mês, você vai ganhar em torno de 6 mil reais. Em 30 dias. E se entrassem 4 pessoas por dia? 12 mil. E como é que entra 4 pessoas por dia? Se você indicou 4, cada um indicar 1, 4 por dia. E esse 1, cada um indicar 1, dá 4 por dia. Ou seja, quantas pessoas você conhece que assiste TV? Você viu agora a potência desse negócio. Aqui não é rinodeia que você precisa investir 2 mil reais para entrar no negócio. E nessa aventura vender um carro de produto, perfume na rua. Para pessoas que às vezes você nem quer. Aqui é televisão, todo mundo tem em casa. E que é comodidade, tá? E a terceira forma de ganho é sobre as mensalidades. Todos os meses, você pagou adesão, pagou mensalidade. Então, aí eu vou lhe fazer uma simulação aqui do seguinte. Imagine que você entrou hoje, daqui a 6 meses para frente, cada uma dessas pessoas, dessa equipe sua que você montou de 5, cada um indicou 2. Então, dá o quê? 60 pessoas no mês. Se vocês querem entender, pode perguntar, tá? Então, aqui vão ter 60 pessoas e aqui vão ter 90 pessoas. Entende isso? Como é que chega a ter isso aí? Porque cada um indicando 2, 2 vezes dá 3 vezes dá 90 pessoas, tá? Então, 2 pessoas por dia dá 60 pessoas. 3 pessoas por dia dá 90, ok? Então, digamos que daqui a 6 meses você vai ter o quê? Você vai ter aqui uma equipe A, vai ter 360 pessoas, porque 360, 60 vezes 6, 360. 60 e 30 anos, 60 pessoas por mês, todos os meses, ok? E na equipe B você vai ter 540 pessoas, que é 90 todo mês. Se cada um indica 3, ele bota 2 aqui, 3 vai dar 540 em 6 meses. O que vai acontecer? Você vai ganhar sobre a mensalidade dessa equipe. Então você vai ganhar mensalmente 6.840 reais por mês só de mensalidade. Fixo. Só de mensalidade. Só que eles não estão indicando todos os meses, então você vai ganhar 6.840 mais 5.700 reais das adesões. Então, somado, aí você está ganhando em torno de 13 mil reais. Você ganha em tudo. Só que ainda tem um quarto ganho, que é o seguinte, que é a nossa moeda. A nossa moeda, STVcoin, é streaming TV, né? Streamlight TV, tá? A empresa criou uma moeda porque ela entende que é a moeda do futuro e essa moeda você vai conseguir, vão ter vários parceiros na Premium, tem empresas que você vai poder comprar os produtos
dessas empresas também com a nossa própria moeda. Então vai ser sensacional. E quando essa moeda se valorizar, daqui no final do ano, daqui a 6 meses mais ou menos, ela vai ser vendida no mercado. E vai ser vendida lá na frente a 90 centavos. Só que você comprou a conta a 5 centavos. Tem mineração também? Oi? Tem mineração? A gente já faz mineração, quando as pessoas estiverem usando, isso ela vai crescendo, talvez, então por quê? As pessoas assistem televisão. Quantos você conhece que assiste televisão? Então ela vai ser minerada automaticamente. Então a gente vai usar o produto, vai fazer ele se autovalorizar e ainda assim vai ganhar dinheiro. Então imagine que entra uma pessoa na sua equipe que compra $1,000 de moeda. Só porque ela comprou, porque essa pessoa comprou $1,000, você ganhou $400, digamos que 40% que você ganharia, que até 50 você ganha 40 nesse dia. Só que esse cara comprou isso aí para ter um investimento, você ganhou R$1.500. Fora todos os outros ganhos que você já... Aí tem outras coisas gigantescas nesse negócio. Então, a empresa ela vai te pagar de duas formas, através de saldo, tá? Que você vai ter lá dos bônus que vai ser gerado, né, que eu tô falando aqui. Então, escritório virtual, você vai ter um escritório virtual, tudo bonitinho lá com o seu nome, Almir, eu tenho lá $100, entendeu? E por aí vai. E o Bitcoin, tá? Então você vai ganhar esse Bitcoin, o Bitcoin é altamente valorizado, hoje está valendo R$30.000 no Bitcoin. Rapaz, eu vendi todos os Bitcoin, eu vendi, tava R$13.000, deixa eu pegar logo esse dinheiro aqui, quando está valorizado. Se eu tivesse deixado lá, eu tinha ganhado o dobro. Era triplo, né? Mas, gente, mas para você começar nesse negócio, você precisa de algum motivo. Eu não sei qual é o que te faz estar aqui, o motivo, ou o que a pessoa te falou, tá? Então, esse motivo especial, você pode ser para ter uma renda extra, pode ser para pagar um aluguel, pode ser para qualquer coisa que você possa ter de necessidade. O que mais motiva a fazer o trabalho com a Bemove é o futuro que eu venho dar para a minha família. Tá? Porque eu já trabalhei com um negócio parecido, que foi a Renaudet, certo? Eu fui diamante na Renaudet, tá? E ganhava em torno de uns 8 mil, 9 mil e pouco, tá? Que não é uma renda ruim, né? Dava... Só que eu levei 10 meses para chegar a esse resultado. Eu levei 10 meses para chegar no nível de diamante, certo? E levei 6 meses para ganhar R$3.500 por mês. R$3.500, que é um bônus de R$3.500. Em uma semana, eu te mostro aqui agora, eu ganhei mais de R$1.800. Só com a Bemove. Aí eu fico, caramba, imagine daqui para o final do ano, cara. Quanto a gente vai ganhar por dia? É sensacional, gente, o negócio. Tá? Então você precisa... ter motivos, porquês. Aqui é minha família, meus filhos. Eu tenho 2 filhos, um de 4, um de 1 ano. E é isso que me motiva. Para finalizar, agora a gente fala aqui a estratégia que eu te disse de como você ganha no terceiro mês R$11.000. Você vai entrar nesse negócio e sua meta é trazer 6 pessoas. Ele já trouxe quanto? 10, né? A sua estratégia agora é ajudar esses 10 a pelo menos trazer 6. Se não for 6, coloca 3, porque você já tem 10 de sobra. Então, o nosso trabalho aqui, gente, é ajudar pessoas. Eu indiquei, por exemplo, 27 pessoas. Dessas 27, eu ajudo 6. Que é os que mais querem. Os outros 20 e poucas pessoas são meio clientes, né, tal, tá aquela, vou esperar, vou ver, não tem problema. Fique lá. Mas paga mensalidade. Mensalidade. Estou ganhando mensalidade. É mais. E não, Flávio, vamos ver, né? Beleza, não tem problema não, cara. E aí todo mês eu mostro, né? Ó, quanto que eu ganhei esse dia aqui e tal. Aí, pô, bacana, não sei o quê. Chega uma hora que a gente vai mostrar um resultado bem expressivo, aí ele. Aí acorda. Mas enfim, a sua meta é indicar 6 pessoas. E se você quiser vender 10 telas, né? Porque sempre vai ter gente que vai querer tela e você vai vender e tal, né? Você eu digo que aqui você não é um vendedor de tela, você é um vendedor de negócios. Você vende oportunidade, tá? Então, quem não quer oportunidade, quer a tela, porque assiste televisão. Então, você vai acabar vendendo.
No segundo mês, você indicou, nesse experiência indicou seis. Qual o seu segundo mês? Qual o seu trabalho? Ajudar esses seis, a cada um indicar seis. Então, o seu trabalho vai ser ajudar os seus seis a indicar seis. E como é que eu faço isso? Ele vai fazer uma lista de prospecção e você vai indicar as pessoas junto com ele. Tá? E você continua vendendo suas 10 telas. Nesse segundo mês, você ganhou R$2.320 pelo seu trabalho que você fez. E no terceiro mês, aí fica gostoso, que cada um indicou 6, você aí vai estar ganhando R$11.450. Ou seja, como é que eu chego nesse número se você trabalhar apenas com 6 pessoas? Você indicou 6, ajudou esse centro a indicar 6 e eu de todos esses centros a indicar 6. Acabou. No terceiro mês você já ganhou isso aqui. Fora a mensalidade dos outros. Então, e no quarto mês, eu não coloquei porque o valor é muito alto. Então, valor espantar, né? Dá mais de 50 mil por mês aí que você vai ganhar. Então, em 6 meses você pode estar ganhando 100 mil na pergunta. Mudança de vida é muito rápido. Mas depende de quem? Cada um. Indicar quantos? 6 prêmios. 6 prêmios, exatamente. 6 prêmios. Não é básico. 6 prêmios que indiquem 6 prêmios. Então, no terceiro mês, cara, você pode ganhar mais de 10 mil. Se bater errado, você está ganhando 5. Entendeu? E a forma, então, o segredo é o quê? Você duplicitar. Sempre você convidar pessoas. O segredo é esse. Desse negócio, eu não vejo outra forma como você está falando. Eu não vejo outra forma. Ou você convidar pessoas. Olha, como é que eu convido? Eu juro para você, eu convido. Como eu vi uma pessoa falar que você tem o filho, né? Você vê a pessoa e tal, essa pessoa tem o padrão de você convidar. Porque eu sempre pergunto, você quer só assistir ou você quer se ganhar dinheiro? Aí quando eu pergunto isso, irmão, eu digo pra você que todos falam assim, né? Como é que é ganhar dinheiro com meu irmão? Aí eu falo assim, ah, meu parceiro, deixa eu falar pra você. Se você for quarta-feira ali, aqui, do lado do Shopping Salvador, no cara do comércio, no quinto andar, você vai aprender rápido. E aí, a gente convida várias pessoas, a gente convida. E a gente vai continuar convidando. Mas quando vim e vi essa oportunidade, e esse brother aqui, o Fábio, que era o meu jeito, cara, de falar, de expressar assim, porque assim, eu sou um cara que eu gosto de falar a realidade mesmo, tá? Deus, é pra nós aqui ver essa oportunidade, é grande? E pra mim era. Então, assim, o segredo pra todos nós aqui, todos nós, líder, quem não é líder, que tá chegando agora também, o segredo é você convidar pessoas. E tanto que você tá começando agora também, porque tem pessoas na minha equipe também, que eu sempre converso, eu falo, ó, mas eu estou uma semana e eu não consegui trazer ninguém. Como é que você está abordando? Como é que você está falando? Peraí, aí você me liga me perguntando, pô, véio, como é que eu coloco aqui na TV Box? Ah, você está vendo mesmo o grupo lá? Véio? Você está no grupo, tá? Assim, a gente fala no modo educado, lógico, mas tipo assim, se você quer ter um êxito em qualquer tipo de coisa, você tem que sofrer. É isso? Que na verdade assim, o resultado não cai do céu, né? Eu fiz uma projeção de uma pessoa que trabalha. De pelo menos, imagine você levar 30 dias para indicar 6 pessoas. Pô, é realmente. Eu em 15 dias indiquei 27. Então, eu parei até de indicar, porque senão eu não ia conseguir nem dar suporte a ninguém. Porque antigamente a meta era de ter 100, né? Então eu saí para cima para indicar 100. Eu indiquei 27. Eu falei, como a empresa ajustou e ficou muito melhor, então vamos jogar o top. Parei no número 6 e vou ajudar os 6 a duplicar o negócio. Aqui é a ideia do negócio, é você assistir televisão, né, e indicar pessoas que queiram assistir televisão e ganhar dinheiro. Essa frase aí está na minha mente já, meu irmão. Beleza? E eu falei aqui para meus parceiros da minha, meu associado, eu parei já, na minha parte, assim, de eu colocar na minha rede pessoas. Pode colocar, eu vou dar uma dica agora para você. Pode colocar, porque isso aí na casa de estratégia, a gente tem um teto diário, entendeu? Quanto mais pessoas você indicar em 7 dias, o seu teto vai aumentar. Na parte que eu estava falando. Okay? Então, quem entra novo tem 7 dias para chegar no teto que quiser. É exatamente. O motivo de eu falar. Você pode ganhar, só para finalizar aqui, você pode ganhar até $1.200 por dia, que dá em torno de R$5.000 por dia, R$150.000 no mês. Só que para você ganhar, você tem que fazer um trabalho de cadastro. Entendeu? Mas a pessoa em 7 dias.
Com 7 dias? Inicialmente, é. A pessoa tem 7 dias para poder aumentar só com cadastro. Se a pessoa quiser aumentar depois, ela compra a moeda, ela compra as telas e vende, com sua própria mensalidade, certo? Aí isso aí já é a parte ele, mais... É esse intuito que eu estou. Específico que eu falei para a nossa equipe, em forma e em sentido. Eu cheguei agora nesse estágio, eu tenho que dar uma parada, ele ainda está tudo lógico. Mas eu quero que muito se ajude também. Então, assim, como é que Jackson vai ajudar? Toda reunião que eu fizer a partir de quarta-feira que vem, todos os convidados que eu convidar, eu vou colocar um direto para mim, porque eu tenho que mandar meu tempo, certo? Tá? E os demais, se sobrar, eu vou dar para cada um deles. Cada um, relativamente. Pronto, vai ser isso aí. Aí, ó, o Flávio aí, viu? Vamos. Mas é isso, gente. Conversa com a pessoa que te convidou, tire mais dúvidas, não perca a oportunidade. É, toda quarta-feira, na verdade, na próxima semana, gente, eu quero, até para falar para a galera aqui, eu quero ver se eu consigo alternar para terça-feira, tá? Então, uma na terça, uma na quarta, porque para ver se tem gente que pode vir quarta e pode vir na terça, entendeu? Então, para ter a oportunidade de outras pessoas, já me pediram para ter terça, então acho que a gente tem que deixar um pouquinho aí para que as pessoas possam vir também, tá bom? Então, é isso aí. Vamos para cima, um abraço para todo mundo, boa noite. Boa noite.